O Centro Cultural São Paulo está começando uma semana inteira sobre Mário de Andrade, Oswald de Andrade, essas grandes figuras do modernismo paulista e que são, ao mesmo tempo, diferentes e complementares, e tudo que eles fizeram tem a ver com o que está acontecendo hoje. E é bacana que palestras, aulas show, acontecimentos, eventos, vários em torno deles nesse momento esteja acontecendo. Então, vou fazer uma palestra sobre os dois e convido para que todo mundo apareça nessa série de acontecimentos.